Objetivo. E o objetivo é esse, é de mostrar para vocês, e também não olhamos idade, para a gente fazer e realizar esse trabalho, que a gente dá o nome e apelida a ele, chamado de educação patrimonial, a gente não escolhe idade, a gente faz esse trabalho e realiza ele, desde o curumim ao ancião, porque a gente sabe o tamanho da dificuldade que o nosso país tem em ter conhecimento sobre cultura. É a dança do nosso cerimônia de casamento. O casamento para nós é sagrado e também traz alegria para toda a tribo, que a gente estamos juntando a união do masculino para o feminino. Entendeu? E se contar que tem toda uma missão a ser cumprida, então, na tribo, no mês de junho, é a época que nós, jovens, estamos naquela preparação, naquele da rua, namoro. E quando chega nessa época, a gente tem a noite toda de festa na tribo. Então vamos todos pisar, salvando o meio ambiente. A gente também gosta de reverenciar os elementos da natureza. Como que a gente reverencia? A terra a gente faz assim, ó. Arisca costa buca, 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 ar